Indice Preço Consumidor Fulan Março tinha reunido no Lourdes sem hat, reta deflação por cento 0,2. Governo e o Instituto Nacional de Estatística, terça semana, né, ao lançamento do Índice Preço Consumidor Seritolo Fulan Março tinham reunido no Resenhat. Presidente INETLIP informa que e a Fulan Março tinham né, Timor-Leste, nha deflação o seu grupo atuatu, tumba por cento 0,2, tamba por cento val nulo Timor-Leste se depende ba produto importação o seu estrangeiro. Consumidores que Consumer Price Index para Fula Março de 2024. Portanto, depois de estar dados de Fula Março de 2024, está compara o Fula Fevereiro de 2024 e está retando deflação 2%, 0,3%. Portanto, deflação em SNB, então está a estar ali para álcool, ou está preço fosse, tumba zero. Minha deflação 0,2%, também está a força importação nível maca IA. E o cara repete que a Titania está compara entre Fulan Março no Fulan Fevereiro 2024. Está aí a deflação vai a parte saúde, portanto, Liliuba item de nível maca, se a parte está molo 75 centavos, tumba 50 centavos, e Liliuba vai a Hambe Tassinia, Ikan, está comparo Fulan Kotuk, portanto, a Hambe tasi lebih baik kan sih dabe ya loja sini ni ya hetan deflasi 0,2%. Tentu inklusi mus modotang tambah itu tadi ni modotang mus agora barat. I lebih ba sasaran sih dabe umalaran ni mus kita hetan deflasi tambah itu preso ba tuela o sasaran balu dapur ni ada memang kah hetan deflasi. Tentu ide ni kita tur katak ya Fulan Março ni in general kita hetan deflasi. Ya Fulan Março ni larang. Kita espera kata preso sini lah normal lah fatin. Gori ni Fulan sini tuir mainnya. Kita bele asis suba kompras bayam berkadu ni. Tentu ni sama hati TPB kata kita 80% tidak independen ba importasang tambah ni maka inflasi ni rasik asis dalam rumah ni bayu sikit dari origin. País origin mana kono hetang sasana e folin sana ya feta kira sebab itu nyerai laran tambah kita depende la basira anon sir itu perusahaan lokal ne iya maka ona itu beli kontrol lah ne portanto itu perusahaan lokal ne mus menus tep tepes udi nune ona itu beli feta ba inflasi sir itu nyerai laran tambah ne maka ona yang gubern mus agor dak ne ya produk dari barat beli asai perusahaan lili aras potensi asira barat beli sustenta itu nya moris ba futur. Além de neto, ir dados do Instituto Nacional de Estatística, inflação anual Fulan Março tinha um regrouro no Resenhat, o porcento lihusi rua ponto hitu macanesam, hajan laos alcoólicas, porcento lima ponto hat, educação porcento rua ponto zero, recreação no cultura, porcento ida ponto nen, alcool no tabaco, zero ponto hat, transporte menos porcento rua ponto tolo, equipamento no manutenção mobiliário umalaran menos porcento rua ponto hitu, uma porcento zero ponto nen, comunicação menos zero ponto rua, hatais no sapato menos zero ponto ida, no saúde menos zero ponto hitu, nebesa e hanesan mudança contrário ba inflação grupo hotu ba anual março tinang riguroron resenhat. Damian Gonçalves, Dilma Suzeti, GMN.